Como é que é, pessoal? Estamos aqui num A 180. O Zezito está a arrumar ali a carripada. 200, perdão, tá aí, já me ias cair em cima, caralho. Ai, Jesus. Fiz um 180 ontem, por isso. Pô. Aí está, é para a frente. O Zé está a foder, vou meter a carrinha lá atrás. E as manobras. Tá, já podes ir, já podes ir à vontade. Estrava. Para cima. É uma estrada assim, sem casas, assim, a gente pode andar à vontade. Porque aqui a gente, ao andar aqui nestas zonas aqui, as pessoas levam um bocado a mal. Então a gente pega, utiliza assim essa estrada aí, que é para andar à vontade e não ter problemas com ninguém, não é? Claro, sim. Então podes ir, que eu tenho que aproveitar. Pumba para cima. É como... Olha o suporte, já está. Vês? Assim tá bem. Hã? É, não é? Estás a perceber? Ah, isto já percebi. Percebeste o que é que eu disse há um bocado, que estes carros originais são um bocado pasteleiros? Porque olha agora, ó, cuidado com a curva, foda-se, olha lá, que está tempo de chuva. Pode ir para o seu caralho, não é? É um poder. Um bocado de liberal. Tem sempre que virar. Aponta aí, caralho! Agora vais ter aí os teus amigos em cima de ti. Opa! Para lá, é para aí, o que vocês quiserem. Digam mal que a gente está aqui a fazer. Muito obrigado. É, pessoal, eu não sei porque é que eu antes, quando ninguém me conhecia, ninguém falava nada. Agora que eu começo a ser mais conhecida, toda a gente só quer falar tudo, não é? Mas tudo bem. A gente só precisa dos bons. Sim, agora vais ali e tararau, dás-te assim uma volta, sim, sim, sim. É um bocado assim, à calma, mas eu tenho que ser, E agora por aí acima, já podes puxar a tua vontade. É colado, eu não me ia. A conduzir boa. Vai, filho, vai, tá, foda-se. Eu este tempo de chuva tenho receio, sabes? E tu conheces melhor o carro, porque por isso é que eu te disse, leva o teu carro, que assim, opa, e também melhor do que tu, não há ninguém aqui para dizer que o meu carro não está, não é? Vês que ele reduz-te logo, pau. Só mesmo para eu andar. Esquece, isto não é ninguém para pôr aqui no fundo. Eles matam-se aqui. Mas percebeste agora porque é que eu estava a dizer lá em cima, quando estávamos a conversar, que eles são um bocado pastelões? Qual é a diferença? Ficam logo muito mais rápidos, muito mais nervosos, mais engraçados, mais zingões. Aqui eu pôr. É. Ainda mais nervoso do que eu. Pois é. Bom. Você gastar pneu. Faz contrato, caralho. Dei lá. Ainda pensas eu que sou o tolo. Foda-se. Vá, pessoal. Vamos, vá, para a mora. Aponta aí, caralho.
Fiquem bem, pessoal. Um bem-aja. Até já.